Oi! Uau! Bom, quem aguentou, quem foram os heróis, tá? Isso aqui aguentaram esperar todo esse drama. As Meu, não crianças é? Eles estão merecem milhões de beijos da minha parte, porque olha, foi um drama. Eu, na realidade, fiz um teste hoje à tarde com a Tati Souza, né? Que para ter um pouco assim. Sim. mais de noção tal, e deu certo. Então, eu estava muito tranquilo, mas eu não sei, a nossa conexão estava um pouco Mas é que tensa, ao vivo um pouco é mais demais. complexo, né, Walter? É por isso, com telespectadores. Oh, isso, pior ainda, né? Eu tava me justificando. Para minha geração, esse tipo de tecnologia, às vezes, ele causa um pânico, porque você está tão acostumado a que as coisas funcionem, né? Então, o pau Sim. da barriga aqui, eu estava realmente desesperado. Mas eu Mas queria. eu. Queria agradecer todo mundo que está nos assistindo aqui, que está de novo com fé que a gente vai em frente aqui nessa história, com mais de meia hora de atraso do nosso horário. Eu queria me apresentar para quem não me conhece. Eu sou o Walter Rodrigues, eu sou coordenador do núcleo de design do Inspira Mais, e a gente está juntamente com o Sebrae fazendo esse trabalho, esse programa das lives. Para a gente colocar um pouco mais do negócio de moda do Brasil, o que está acontecendo, o que a gente está vendo, o que a gente está pensando. Eu queria aproveitar esse espaço pequenininho para agradecer todo mundo do Sebrae, seus gerentes, seus gestores, todo o pessoal de frente que fica no atendimento das micro e pequenas empresas. Eles são fundamentais para a resolução dos problemas e para a ajuda de todas as empresas. São esse povo maravilhoso que realmente. É, simboliza empatia nessa história toda brasileira. Eu queria agradecer ao pessoal do Sebrae. E queria apresentar para vocês a Thaisa Wiesel, por exemplo, que é da Inovative, uma empresa de tecidos lá de Santa Bárbara do Oeste, que é um polo bem importante dessa questão dos tecidos. E como Inspira Mais tem essa visão muito clara de que nós somos moda, e que moda engloba, na realidade, confecção, calçado, mobiliário, bijuteria, o automobilístico, enfim, tudo aquilo que necessita de material de moda, para a gente é um prazer ter a Inovative dentro do nosso quadro de expositores. Então, eu queria que vocês conhecessem um pouco melhor a Inovative. Eu apresento a vocês a Thaís, e ela vai contar um pouquinho da história dessa empresa tão incrível. Primeiro, obrigada pelo convite, eu adorei, a gente se sentiu muito honrado. Adoramos o trabalho da Inspira Mais e seu, Walter, de toda a equipe. Então, obrigada pela oportunidade de falar um pouco do nosso trabalho e da indústria têxtil brasileira e dos desafios que toda a indústria vai ter daqui para frente, Com né? certeza, com certeza. Bom, eu sou Thaisa Wiesel, a minha família, na verdade, como a maioria das pessoas em Americana e Santa Bárbara, por ser um polo têxtil, eu já sou a quarta geração que trabalha com tecidos. Minha bisavó, bisavô de lado de pai e mãe, todo mundo sempre trabalhou com isso. Eu até tentei fugir um pouco, advoguei 2 anos, mas o sangue falou mais forte, né? E sorte a nossa. E bom, então a primeira indústria começou em 1939, era da minha bisavó que iniciou com moda. Então foi um dos primeiros o primeiro know-how da minha família foi exatamente com tecido para a parte de confecção, né? A Tramari Inovativa, ela foi fundada em 1997. Inicialmente também focando essa parte de tecido para confecção. Como os tecidos para moda, a moda é o maior consumo têxtil, ela no Brasil e no mundo, também foi o primeiro assédio chinês, né? Então, os importadores começaram trazendo tecidos para confecção inicialmente. Logo em 98, a gente já migrou um pouco para a parte de decoração, né? Que foi uma saída encontrada para continuar produzindo.
E começou a dar super certo. Um dos nossos DNA sempre foi priorizar a matéria-prima brasileira, né? A gente tem muitas fibras naturais incríveis, como o algodão e a juta, e isso acabou também causando interesse do mercado calçadista. E levou a gente a encontrar vocês, o que foi ótimo, né? Muito bom. Eu fico bem feliz porque toda vez que a gente tem a chance de encontrar vocês lá com tanta coisa bonita, com material maravilhoso que vocês fazem, a gente fica muito, muito, muito feliz. Eu queria que você me contasse um pouco, por exemplo, dentro desse cenário mesmo, né, da moda brasileira. Eu até pela minha carreira de tantos anos fazendo roupa também, eu senti muito essa a queda, por exemplo, né, o desaparecimento da indústria do tecido, né? A gente ficou, realmente, a gente não tem mais ninguém que faça seda hoje, por exemplo, pequenos, mas naquela grande escala que a gente tinha até os anos 90, realmente isso desapareceu. Como é que é, por exemplo, hoje a presença de vocês dentro da moda brasileira? Assim, vocês conseguem estar nas marcas, de fluxo, de quantidade? Como é que funciona isso? Também na realidade a moda é o segmento mais novo para a Innovative, apesar de termos começado com ela. A gente acabou saindo em 99, 2000, mais ou menos. E é uma grande paixão do nosso diretor de desenvolvimento industrial, o Ardival. E junto com a Márcia e a Geni, foi a primeira que começou, a gente voltou para a moda. Esse é um caminho um pouco longo, porque a matéria-prima, os fios são muito mais finos, né? E tudo mais. Só que nós percebemos que existia uma demanda não suprida no mercado para tecidos diferenciados, que é um dos nossos, é o nosso maior know-how, na verdade, produzir exclusivo de acordo com as necessidades dos clientes. Que Então, fantástico. isso, logo que a gente começou a ter uma penetração um pouco melhor, maior nesses clientes e que nós tivemos a chance de mostrar o nosso tipo de tecido, né? Para quem não conhece, nós produzimos tecidos em jacquard, sempre com fio tinto, e muita coisa exclusiva. Então, foi muito, muito positiva a resposta dos clientes para isso, porque eu acho que hoje o mais importante é a gente conseguir contar para que veio, né? Todas as marcas, assim, e imprimir o DNA delas também no tecido, né? Contar uma história mais completa, e é isso que a gente se propõe. Então deu super certo. Nossos grandes clientes hoje, parceiros, né? Tem no masculino a Reserva, a Oriba. A gente trabalha bastante coisa sustentável com eles também. Tem a feminino Cris Barros, Cissa, Osklen, enfim, tem bastante gente aí já na moda que a gente trabalha com exclusivo e também algumas coisas linha, né? É maravilhoso ouvir isso, porque essa percepção do exclusivo, ele leva a gente para pensar no autoral, né? Então, realmente as marcas estão preocupadas em deixar a sua marca no sentido de essência, né? Então, isso é muito bacana. Outro ponto que eu queria que você passasse para a gente, até porque para mim eu tenho um carinho imenso pelo trabalho do pessoal da Casa de Criadores. Né? E vocês têm um contato muito. O André Hidalgo, para mim, assim, é um herói do que a gente fala de moda nesse mundão mesmo, do trabalho que ele faz, do apoio que ele dá para novos designers. E eu tenho, às vezes, sorte de estar em São Paulo, quando tem a semana da Casa de Criadores, e eu saio de lá assim, com o coração cheio, porque é muito, muito incrível. E o mais bacana disso tudo é que eu vejo que vocês têm um carinho especial por esses novos designers. Vocês dão um apoio muito legal para eles. E eu queria que você contasse isso, o quanto isso impacta, por exemplo, porque eu acho que é uma troca, né, Thaís? Quando você trabalha, por exemplo, com Oscar, com Reserva, você vai receber, de certa forma, um nível de informação e um tanto de informação que vai também te dar
vai também te alimentar, né? E para os pequenos, isso acontece também para esses jovens designers, eles apontam desafios para você, para o Adoval, por exemplo, para vocês saírem da zona de conforto, que eu acho que, para mim, o mais fascinante é estar falando com você, que ao mesmo tempo é gerente comercial e ao mesmo tempo trabalha também na criação, né? Que na maioria das pessoas são antagônicos, mas na minha cabeça é tudo uma coisa só, porque é negócio, né? Moda é negócio, a gente tem que ter essa noção. Então é muito bacana entender você com esses dois lados, né? Como é que você consegue imaginar essa influência dos jovens designers, por exemplo, dentro do trabalho de vocês? Bom, desde o início a gente sempre focou em também desenvolver exclusivo para esse estilista, enfim, ou pequenas marcas que estão começando, como uma forma também de apoio, né, Walter? Primeiro, eu acho que vai totalmente de encontro com a ideologia e a política da Innovative. De prezar e priorizar desenvolvimento autoral e brasileiro. Eu Uau! acho que a indústria como um todo, junto com os designers e estilistas, a gente precisa se unir para realmente mostrar quem é o Brasil. A gente é extremamente criativo, forte, versátil, e eu acho que falta união em diversos sentidos, né? Então, voltando à tua pergunta, os estilistas, o João Pimenta, o Mário Francisco da Dea Metropol, várias, teve a Fernanda Yamamoto, o Ronaldo Fraga, a Renata Abuso, então todas essas pessoas são extremamente criativas e elas nos desafiam, por não ter uma pegada tão comercial e mais autoral. Às vezes elas nos desafiam até mais em termos de desenvolvimento de produto, do que as grandes marcas, que têm que pensar, enfim, em tudo que se tem que pensar para ter uma grande marca, também em preço, né? Enfim, peso, um monte de coisa. Então, esses pequenos, não pequenos, que não têm um volume tão grande de vendas, mas que tenham uma força imensa de criação, eles nos desafiam em diversos aspectos e com certeza eles nos fazem evoluir com relação ao desenvolvimento de produto propriamente dito. Então, esse, além disso, do meu desenvolvimento, é uma forma de apoio para que a moda brasileira ela possa ser mais contar uma história mais completa como um todo, né? Teve no calçado também. A Sim. gente fez desenvolvimentos até junto com vocês que ligaram com a Insecta. Sim. Foi incrível com a Insecta e com a Ródia. Então, essa uma das nossas ideologias de realmente apoiar o autoral e desenvolver parceria que seja um ganha-ganha de todos os lados, né? Não, e é muito importante a gente até linkar isso com o momento que a gente está vivendo, né? Eu acho que esse momento que a gente está passando, que é tão complicado, a gente pode sair renovado e fortalecido disso tudo pensando em união, né? A Silvana Dilli estava dizendo aqui, a força está na união, né? E realmente está nisso. Se a gente entender a necessidade do outro e buscar, às vezes. Eu sentia na minha época, na realidade, um pouco de má vontade, sabe assim? Ah, não! Porque até não entendiam o espaço que a gente estava criando para a moda brasileira nos anos 90. Depois, não, depois ficou tudo muito fácil, muito tranquilo. Mas eu acho o trabalho desses criadores realmente tão fabulosos, né? A gente tem tanta gente ali que realmente alimenta aquela noção que a gente tem de inovação no sentido de buscar resultados e principalmente na próxima história que a gente vai falar, eu acho que eles estão muito ligados, por exemplo, em todo o caminho da sustentabilidade, né? Eles já têm essa noção, eles já nascem hoje
com essa vocação, na realidade, para discutir essa questão que está inerente na vida deles, que são jovens e que estão iniciando ali seu trabalho. E aí, de certa forma, eu queria saber como é que vocês já lidam com a sustentabilidade. Eu sei que vocês já têm um programa interessante nisso. Como é que então a gente pode pensar isso com relação a esse futuro incerto, meio complicado que a gente está passando? Como é que vocês estão se preparando a partir, ao meu ver, de uma busca maior por sustentabilidade dentro, principalmente, da moda, aonde a gente vai eleger produtos que tenham mais essência, que a gente tenha realmente necessidade, produtos que tenham uma vida mais longa, né? Tem uma série a palavra conforto, por exemplo, ficar 30 dias dentro de casa vestido praticamente de moletom e pijama, te dá uma Algodão. outra de roupa, né? Então, como é que vocês estão se Sim. preparando para tudo isso? Tá. Na verdade, a gente já consome, por exemplo, algodão reciclado desde 2000, né? Inicialmente, isso foi pensando em custo também, que o algodão, só para a gente, basicamente, né, para entender o contexto. O algodão reciclado, ele é coletado por cooperativas e dividido em cores. Esses retalhos de confecção, que são, eu não falei isso, o retalho, ele é coletado de confecções, diversos tipos de confecções e separados em cores e desfibrados. Então, ele vira fibra de novo e é refeito o fio. Então, isso acaba sendo um fio mais barato por já vir tinto. Ele não tem um grande padrão de, por exemplo, não é sempre, ninguém consegue garantir que vai ser sempre exatamente o mesmo tom e tudo mais. Mas eu não preciso reenviar ele para tingimento, ou seja, você economiza água e não existe nova adição de corantes. Então, por esses fatores, ele acaba sendo mais barato do que você reenviar, pegar um algodão virgem e mandar ele para tingimento, Fazer né? todo o processo, na realidade, né? Exato. Então, em 2000, a gente começou a usar algodão reciclado mais pensando em preço. O calçado, ele deu uma grande chance para a gente usar melhor o apelo de sustentabilidade, né? Eu acho que a moda, ela é muito mais ligada nisso, mais rápida, né? Nesse sentido, do que a decor. Então, desde 2005, mais ou menos, a gente fez as lonas recicladas e tudo mais, que deu super certo no calçado. Percebemos que de 2 anos para cá, deu um clique na cabeça do consumidor final para realmente pensar em sustentabilidade na moda, né? Ainda é muito pequeno, porque não é. Isso não está completamente disseminado, isso, mas grandes marcas que não têm a vertente sustentável já têm um percentual, que seja 10%, 15% voltada para sustentabilidade, né? E isso é uma coisa que nós acreditamos muito, não só a sustentabilidade ambiental, mas também por exemplo, comprar do Brasil, hoje mais de 90% da nossa matéria-prima é brasileira, então eu apoio a cadeia como um todo, né? Eu até vi a Geni entrando aqui, ela que Sim. apresentou a linda, nó, Uma minha querida. mãe, uma das minhas grandes professoras. Ela que apresentou a gente para o algodão naturalmente colorido, que eu acho que falando em sustentabilidade, é a coisa mais linda que existe brasileira. Então, na verdade, a pluma desse algodão, ela já nasce colorida. Então, você elimina 88% de uso de água, porque não precisa Novo atingir. aqui. Não tem aditivo químico, porque ele já nasce colorido.
E é um desenvolvimento 100% brasileiro, né? Foi a Embrapa que conseguiu alongar a fibra desse algodão para que ele pudesse ser fiado. Além de que a agricultura é familiar na Paraíba, é um projeto muito bonito. E nós fomos, junto com a G, né, a primeira indústria têxtil de tecido plano a usar esse tipo de algodão. E até hoje a gente vem trabalhando muito forte nisso, junto com o algodão reciclado, né? Além do que, eu acredito que, por exemplo, o algodão brasileiro, por o Brasil ser um país abençoado por Deus, que chove muito, a nossa irrigação, ela não. Se for comparar o BCI de outros países, o nosso tem até um grau a mais, que é exatamente a necessidade de irrigar muito menos do que os outros países. Sim, a gente tem três safras, né, Thaís? Isso não é qualquer lugar do mundo que tem isso. Pois É que, na é, pois é. realidade, eu sempre fico pensando que muito vai para o agronegócio mesmo, que é o que hoje dá mais rentabilidade. Mas eu acho que o algodão tem aparecido nessa história, né? Assim, ele realmente tem um poder muito grande. E eu conheço o algodão colorido do trabalho que a gente faz na Paraíba. A gente tem um trabalho muito forte com o Instituto Bai Sim, Brasil, juntamente com o Sebrae local, com cooperativas, mesmo dentro da indústria do calçado da Paraíba, e a gente é muito próximo desse projeto. É realmente encantador essa ideia, né? Tá, eu queria mudar um pouco a nossa conversa, porque tem uma coisa que está me fascinando muito nesse momento, assim. Por exemplo, na indústria do calçado, a gente tem, na grande indústria mesmo, a gente tem uma dependência muito grande de produtos oriundos da China, assim como a moda em si de roupa, tudo, né? A gente está bem fixado nisso. Nesse momento do calçado, especificamente do calçado, eu acho muito interessante a gente parar para pensar no problema China. Por exemplo, hoje as fábricas estão absolutamente voltadas para EPI. Então, basicamente, qualquer fábrica que tivesse, sei lá, um processo fabril, hoje está fabricando EPI. Então, a gente vai ter uma baixa quantidade de laminados sintéticos vindo para o Brasil nesses próximos 6 meses, nesses próximos 2 semestres, eu acredito, até a história toda voltar. Até porque embarques, a questão de alfândega, eles vão dar prioridade para isso que está vendendo, que é o produto medicinal de ajuda nos hospitais, tudo isso, né? O mundo inteiro está necessitando deles e eles são os grandes produtores disso. Consequentemente, resumindo, vai haver uma baixa nessa questão da importação de material. Né? E eu, na minha ingenuidade, eu estou acreditando muito que o tecido, de certa forma, vai se tornar um protagonista muito importante, principalmente dentro do Brasil. Porque, como a gente está falando, o algodão é brasileiro, a gente tem reciclagem aqui dentro, a gente tem outros componentes que às vezes é necessário e que também estão dentro da nossa cadeia. Nós somos um país onde nós temos a cadeia toda ela muito bem arrumada, tudo bem organizado, né? Um dos únicos, na realidade. Então, eu queria ouvir de você, assim, você tem essa percepção? Vocês estão sentindo isso, que na realidade, a hora que a gente, é lógico, tem todo esse período que a gente ainda está conturbado, mas que no momento que a gente se mover para frente e ir em sentido de conquistar, de coragem, de tudo isso que vai ser super necessário, vocês estão preparados para desse enfoque, por exemplo, do tecido se tornar protagonista na indústria do calçado, por exemplo? Ele é um pouco ainda mais caro que o laminado, mas na falta de, eu acho que ele vai entrar, porque até então o couro, que também é tão importante na indústria do calçado, ele vai ter um preço um pouco maior, até por causa do dólar, de toda essa confusão que está acontecendo. Então, perdão, eu me alonguei aqui, mas na realidade era só para dar um panorama e perguntar para vocês como é que vocês estão se posicionando nisso. Bom, Deus te ouça. Espero que a gente venda mais tecido. Tomara que seja assim que acontece, né? Mas, bom, o meu parque Fabril, a gente tem capacidade de produzir 500 mil metros mês, média.
E nos últimos anos, enfim, devido a tudo isso que você falou também, China, é impossível, alguém falou aqui de diminuir imposto, Posso, sim, né? posto embora, tá falando. Enfim, não tem como, muito como competir com o preço deles. A gente foi diminuindo, diminuindo, diminuindo a quantidade de metros produzidos e focando mais no diferenciado. Isso fez com que eu tenha uma capacidade excedente bem alta. Então, existindo essa demanda maior por tecido, eu consigo suprir amanhã, assim. Tô Epa! ansiosa por isso. E Chegou! com relação ao preço, Walter, eu acho que tem muita coisa, por exemplo, as lonas com algodão reciclado, que a gente consegue ser muito competitivo também. Eu acredito realmente que a indústria vai se unir mais agora, não só a indústria, o brasileiro como um todo, né? Porque eu acho que vai ser muito difícil a gente tentar sair dessa sozinho, entendeu? Não dá. Não, literalmente. A gente Exato. Então eu acredito. sente muito isso, né, Thaisa? Porque nós temos uma média de 180 expositores no Inspira Mais, né? E o carinho que a equipe que nós temos, né? Nós que estamos atrás, junto comigo, tem 28 consultores, toda a equipe da Sintecal, né? Assim, toda a diretoria, quer dizer, é muita gente preocupada com essas pessoas, com o que vai acontecer nesse futuro, né? Então, eu acho que até a ideia desse associativismo, até a ideia da Sintecal mesmo, me encanta, porque realmente é uma voz. Aí os falo uma coisa muito interessante, que é criar um afago, que é criar realmente esse sentimento de uau, vem para o lado, sabe assim? Vem perto da gente, vamos unir essa energia positiva para fazer alguma coisa bacana, né? Porque realmente tá tudo muito diferente. A gente até nem sabe. Eu tenho muito medo dessa coisa de prognósticos, de futurologia, porque eu acho que se a gente viver o dia a dia já está difícil, né? Dia por dia a gente já está difícil. Imagina pensar daqui 6 meses, daqui 1 ano. Quer dizer, a gente pode propor cenários, mas na realidade ninguém tem certeza de nada. Então, e assim, nós, por termos esse foco também em desenvolvimento, esse acho que é o nosso ponto mais forte de todos, nós estamos super à disposição da Inovative para desenvolver alguma coisa que realmente faça sentido e que agregue valor ao produto final, que a gente precisa, mais do que nunca, também se unir por isso, para conseguir gerar novamente esse desejo de consumo, que traga junto com o desejo uma experiência a mais para o consumidor, né? Sim, eu acho que tem que, para mim, assim, tem três pontos muito importantes, que é conforto, como eu tinha te dito, por causa dessa sensação de recolhimento que a gente ficou. Outra palavra que não me sai da cabeça, Thaís, é higienização, né? Como é que a gente vai pensar matérias fáceis de higienizar, né? Assim, realmente, você passar um álcool no seu sapato, como é que isso vai tornar ele mais protegido, né? Fora as fibras bacteriológicas, tudo isso é possível com bactericidas, por perdão, mas é toda essa noção de como eu posso fazer naquele momento que eu preciso. Eu acho que essa é uma urgência que a gente vai precisar entender, né? E outro ponto que eu acho que é muito importante a gente refletir é que daqui para frente, eu acho que as pessoas, até pelo impacto que isso vai ter na economia, na nossa vida, nos salários, no fluxo mesmo de dinheiro do mercado, o produto vai ter que ser muito necessário. A gente vai comprar coisas que são necessárias, né? A gente não vai comprar só porque é encantador, que era uma palavra que eu usava muito, dizendo: seu produto tem que ser encantador. Hoje, mais que encantador, ele tem que ser necessário. Então, isso para mim, ele causa para mim essa preocupação de como a gente vai lidar com tudo isso. E aí eu queria te passar para frente, por exemplo, de um outro assunto que eu acho interessante. Por exemplo, avião. Tchau, acabou, né? Não tem previsão, né? Assim, como é que vocês estão lidando? Eu sei que vocês têm uma equipe genial de pessoas que pensam, que trabalham, que já tem uma no sangue, né? A Márcia estava passando por aqui agora, quer dizer, um monte de gente bárbara que está com vocês. Mas como é que fica essa questão da pesquisa, né? Porque
Nós brasileiros, a gente tem esse hábito da viagem para confirmação, na maioria das vezes, ou para até vivenciar uma experiência nova, porque eu acho que a gente vai lá fora também com esse olhar da experiência e depois reedita, inventa, a gente tira água de pedra, que isso todo mundo sabe. Mas como é que está sendo para a equipe de vocês de criação, por exemplo, né, trabalhar com essa ideia? Ou isso vai, vou virar a pergunta, né? Tipo, tem esse problema de não poder ir lá e fazer o assertivo, mas isso também vai impactar na criatividade, porque ele vai dar um gás para a gente apostar realmente naquilo, nas coisas que a gente acredita, nas coisas que a gente gosta, nas coisas que a gente sabe fazer, que eu acho que esse é o ponto da essência, né? Do DNA de cada empresa, inclusive de vocês. Então, como é que vocês vão lidar com isso? Assertividade a partir da viagem e o impacto da criatividade a partir de toda essa necessidade mesmo que a gente está vivendo. Sim, bom, a gente realmente fazia pesquisa em feiras e materiais, por exemplo, revistas, WGSN, a Márcia, que é a, né, nossa maga. Em cada segmento nós temos um designer que dá consultoria para a gente, e no calçado são vocês, né? A Tati, que está, tipo, ajudando eu a conseguir entrar na live, inclusive. Mas eu acho que esse é um momento ótimo, é uma super chance para a gente realmente beber da fonte da nossa cultura, da nossa história. Eu acho que o Brasil é riquíssimo em todos esses aspectos e é muito pouco explorado, né? Até conversando com a Márcia na semana passada, que a Márcia, agora que ela está em casa, né, pensando, você imagina, um zilhão de ideias, né? E Eu diria, Jesus. Jesus, né? Então, a gente falou exatamente disso, de focar mais no Brasil, de trazer mais a brasilidade, toda a nossa bossa e cores e textura, toda a nossa vibração e criatividade, de uma forma mais autoral, que tem uma cara mais brasileira, né? A gente já faz muito isso, cada um de nós, dentro do seu nicho de mercado, mas eu acho que tem muito a evoluir ainda nesse sentido, né? E eu acho que isso, inclusive, pode vir a ser um movimento global das pessoas voltarem. Hoje, se você vai para Nova York, Paris, Londres, não faz diferença. A mesma coisa que você encontra em um, você encontra em outro. Isso ficou meio chato, né? Eu vou pedir para te interromper, porque eu sempre brinco com isso. A gente faz um trabalho muito focado, às vezes, nos polos, com confecções, ou mesmo com a indústria do calçado. E eu digo, gente, não precisa mais gastar dinheiro para ir para Nova York. Só se você quer mesmo ir. Vai no Iguatemi, vai no JK, tá todo mundo lá. Os caras têm que trazer a coleção errada, né? Porque não é a nossa estação. Então, quando é verão aqui, os caras estão todos com inverno. Na realidade, porque tá tão democratizado tudo, eu acho isso muito interessante, né? Eu consigo ver, por exemplo, a imagem da Gucci na loja da Gucci, na Zara, numa Renner, na Riachuelo, por exemplo, na C&A. É muito legal, porque já não depende mais só do dinheiro para se vestir legal. Na Mais realidade, democrático, você tem que ter ali o seu style, a sua maneira de vestir, mas você consegue estar bem vestido dentro de um conceito de tendência, de moda ou de gosto que está vigente a partir do seu bolso. Então, isso também é uma coisa muito legal que está acontecendo no Brasil, que antigamente não tinha. Ou a gente tinha alguma coisa que era muito simplória, que não era nada interessante, ou então algo muito caríssimo, impossível de se conseguir. Então, fico feliz que talvez nesse momento que a gente esteja vivendo, isso também vai ser fortalecido, né? A ideia de comprar do brasileiro, comprar do pequeno, que é super importante, né? com Olhar web, com para designers, né? o mercado, para essa ramificação que a gente tem, que é tão rica. O brasileiro ama moda, né? Assim, a gente é apaixonado por moda. Eu fico olhando as pessoas. Eu sou um observador, na realidade. Assim, eu vejo as pessoas na vitrine, olhando detalhes. Quando elas estão comprando, perguntando, quer dizer,
A gente tem um questionamento hoje muito interessante e eu espero que a gente saia de toda essa história fortalecidos através das marcas, porque às vezes eu entendo que o consumidor está fazendo esse movimento de pesquisar, de olhar. Por exemplo, quando que a gente ia no supermercado e lia se tinha glúten, que tipo de produto que tinha, a gente nunca se importou com isso. A partir do momento que nós começamos a prestar atenção em tudo isso, a gente passou a ler bula, né? A gente está lendo mais bula, né? Então, eu entendo que o tecido, na realidade, que a moda em si, nós vamos ter que fornecer mais informações para as pessoas. Se o algodão é colorido, se o algodão é reciclado, quer dizer, vai partir de nós, a indústria, de todo esse processo, a comunicação para as pessoas, né? A informação, ela é muito rica e de certa forma, eu acho que a gente ainda não trabalha muito isso, A né? A gente gente peca não consegue muito, concordo, passar concordo. esse processo para as Inclusive, pessoas. isso é uma coisa que eu estava conversando com a Márcia ontem. Ela falou, faz tempo, né? Que na verdade. Então, esse tipo de situação que nós estamos vivendo agora, né? Essas crises que realmente nos forçam a mudar o rumo, ela faz com que algumas coisas que nós reclamamos assim, no, em certo sentido, que tem que fazer e não é feito porque falta tempo e tal, realmente aconteçam, né? Então faz acho que um ano para mais que a gente fala em realmente informar o percentual de fibra reciclada, algodão colorido, enfim, nos produtos e não encontra realmente uma maneira de fazer isso, porque por ser indústria têxtil, eu não posso na minha etiqueta, pela ABNT, algodão é algodão. Mas não é, né? Porque é uma informação muito valiosa para o meu cliente poder informar o consumidor final. Então, com Sim. certeza, essa é uma das maiores lições de casa que a gente tem, para realmente conseguir transmitir a informação que, para mim, é básica e cotidiana, que para o consumidor final está completamente distante da realidade dele, né? Às vezes ele mal sabe realmente qual a diferença básica entre o poliéster e o algodão, quais os benefícios de cada um deles, enfim. Eu sempre vou defender o algodão, né? Com Mas, certeza, com certeza. né? Mas o mais fascinante disso, eu estava vendo os comentários aqui, e daí tem um comentário muito interessante da importância da transparência. E eu acho que para a gente não é tão difícil cuidar disso, porque realmente nós somos uma cadeia muito bem organizada, né? Por exemplo, Sem dentro dúvida. do Iramais você tem não só a Sintecal, que é o setor de matéria dirigida para componentes, você tem a própria BIT, né, que é a parte realmente do têxtil fortalecido no Brasil, reconhecida no Brasil. A gente tem também o trabalho da Abimóvel sendo absolutamente perfeito, que traz um outro setor completamente à parte, às vezes, do pensamento das pessoas, mas onde a moda tá provando ser extremamente necessária. A gente tem os Curtumes com o CICB trabalhando. Todo o projeto do CICB com relação à sustentabilidade é inacreditável o que os caras estão fazendo, e lógico, a renovação, a reinvenção dos Curtumes no Brasil. Quer dizer, a gente hoje, a gente tem falado muito disso, mas o sonho é que realmente a gente comece a despertar a ideia de um país sustentável, de verdade mesmo, né? Assim, de poder realmente. Ter essa transparência, de valorizar tudo isso, de colocar em prática tudo isso, né? E esse momento que a gente teve, né? Esse blocar o mundo, que para mim foi extremamente impactante, eu acho que é um momento que nós tocamos todo mundo. Porque eu saio aqui na sacada da minha casa, aqui em Caxias, eu vejo 80%, 80 e quase 90% da população com máscara. A gente tem um índice muito pequeno de infectados e de mortes na Gaúcha, mas é muito interessante ver como as pessoas realmente estão preocupadas com os outros também, não só com elas, mas com os outros. Então eu acho que de certa forma, eu nessa minha fazendo uma terapia na história da minha pandemia, por exemplo, né, desse momento, eu passei por todas as fases, a fase da descrença, a fase da gozação, a fase de Ligação.
vai dar tudo certo, que não vai acontecer nada. Eu acho que natural da gente, de certa forma, é isso. Mas eu estou observando que as pessoas estão muito mais preocupadas, as pessoas estão muito mais atentas. Então, a gente que está do outro lado, que está aqui na matéria, construindo tudo isso, eu acho extremamente importante a gente comunicar. Eu outro dia passei por uma situação muito divertida, Thaís, que foi essa coisa de Uber. Eu entrei no Uber, estava com um monte de coisa, meio quieto, assim, eu não sou, eu sou falante aqui que eu estou à vontade, mas eu sou bem quieto. E o cara que estava dirigindo, ele perguntou para mim, eu falei no telefone com alguém, alguma coisa esquisita, dessas coisas que só a gente que trabalha com produto fala. E ele falou assim, com quem que o senhor trabalha? Eu falei, ah, meu Deus, não, hoje não, né? Mas tudo bem, eu não queria ser mal educado. Eu disse, eu trabalho com pesquisa de comportamento e desenvolvimento de produto. Aí ele parou assim e falou, o que é isso, né? Pesquisa de comportamento? Eu falei, olha, seria mais ou menos pensar, ele estava com uma Polo verde. Eu disse, seria pensar com 2 anos de antecedência a essa Polo que a sua mulher foi comprar na loja verde. O homem quase bateu o carro, porque na realidade ninguém tem noção que tudo Não. acontece com uma tamanha antecedência, né? Assim, é muito fascinante isso, porque ele ficou prestando atenção quando eu disse para ele, olha, alguém estuda a importância da cor naquele momento, essa cor vira um tingimento, um pigmento, depois ela vai ser trabalhada num fio, ela vai virar um tecido, outra pessoa vai lá, vai comprar e vai cortar essa sua polo, o lojista vai comprar e alguém vai lá comprar, quer dizer, olha o tempo, né? E ele ficou fazendo, nunca pensei nisso, né? Então, na maioria das vezes, as pessoas conhecem processos industriais de carro, de eletrodomésticos, talvez porque sejam, tem uma engenharia fantástica em cima disso e um apelo realmente. E a moda parece que a minha mãe fazia, minha tia fazia, parece que não tem. A blusinha nasceu, né? O sapato ele surgiu ali. Ninguém para pensar em quantas indústrias estão envolvidas na produção de um par de sapato ou de um vestido, né? Muita gente, desde a plantação até. Eu, quando Isso estilista, eu falta ficava muito. muito bravo quando as pessoas diziam: ah, isso é bonito, isso é feio, isso é bonito, isso é feio. Bom, um baita desrespeito, porque você trabalhou tanto, você pensou, você criou, você desenvolveu, tem uma equipe atrás de tudo aquilo para a pessoa dizer isso é bom, isso é feio, ou isso é ruim. Sabe assim, eu acho que as pessoas elas vão ter que se posicionar diferente, né? Eu acho Exato. que aí começa aqui na gente. Olha lá, a Márcia falou que eles vão querer pagar mais, ó. Mas eu acho É, teve mais fascinante. alguém aqui em cima, pausa slow, que falou da transparência. A importância da transparência é exatamente essa, né? É você trazer para o consumidor final, fazer com que ele entenda tudo que envolve em um simples par de sapato, né? Ou, enfim. Sim, a Sandra É. está falando aqui em quantos empregos são gerados, né? É, Nós somos Sandrinha, linda. praticamente a segunda, terceira indústria que mais dá emprego nesse país. Só que nunca ninguém levou a gente a sério, porque moda, na realidade, para as pessoas, ainda tem essa conotação de ser feito assim, né? E não é, moda é business, moda é negócio mesmo, né? É muito sério o que a gente faz. Eu tenho uma percepção muito clara, a cada Inspira Mais, quando o Inspira Mais termina, de ver o rosto de vocês com uma satisfação das pessoas que passaram, né? Assim, de quem visitou. Eu queria que você falasse um pouco disso para a gente encerrar, porque como eu não sei que horas a gente começou, daqui a pouco esse oi do Instagram vai fechar e a gente vai ficar aqui com uma cara de Não perdido, é né? verdade. Então eu queria já ir caminhando para a gente ir encerrando e eu queria que você contasse um pouco, assim, como é que é, né? Receber. A gente tem um público. Eu gosto de andar pelo Inspira Mais porque eu encontro designers de sapato, designers de roupa. Encontrei nesse último, um cara que fazia luminárias. Eu fiquei fascinado por essa história, né? As pessoas do automobilismo que me fascinaram também por essa busca, porque às vezes você pensa que carro é uma coisa tão de engenharia, tão mecânica, e a importância da moda para eles também é muito legal.
Como é que é esse impacto para a Inovative, por exemplo, dentro dessa visitação? Eu queria que você contasse um pouco das pessoas, queria que você trouxesse para quem não conhece o Inspira Mais um pouco dos 2 dias que a gente fica lá, né? Assim, de atendimento, de energia Precisa positiva. conhecer, né? Quem Sim. não conhece Inspira Mais ainda precisa conhecer. Bom, Sim, com certeza. eu só tenho elogios a você. A Ellen está dizendo para a gente que a gente começou 17h35. Ellen, obrigado. Obrigado. Eu só tenho elogios a você e a toda a tua equipe, né? Eu acho que é um trabalho muito completo que o Inspira Mais se propõe. Então, vocês pegam na mão de cada um dos associados e falam: olha, por aqui, cor, textura, desenho, você ajuda a gente na edição, na pirâmide, né? O que é novo, enfim, eu acho isso fantástico. Acho que muitas das empresas não têm uma metodologia tão bem editada no desenvolvimento de produto. Acho que vocês proporcionam isso para muita gente, então parabéns por isso. Segundo ponto, eu acho que faz com que o visitante consiga se encontrar muito melhor no salão, né? Porque todos os expositores estão falando de certa maneira a mesma língua, já é tudo muito mais bem editado, os produtos, consequentemente, contam uma história muito melhor e é mais fácil de absorver e criar em cima disso. Eu acho que é uma feira bem voltada a negócio, eu acho incrível o fato de vocês deixarem tudo. Até já fiquei brava algumas vezes que a gente queria expor umas peças que o João Pimenta tinha feito e a Fernanda, e vocês não deixaram, e tá certo. Eu acho que todas as. É um modelo muito usado em feira lá fora, né? Que você tá lá para mostrar o teu produto, você não precisa chamar a atenção de ninguém com estandes megalomaníacos, enfim. Essa é a filosofia. E é incrível, parabéns. Eu acho que é a feira mais bem editada e focada em negócio. É muito difícil ter visita que não seja realmente um lead qualificado, sabe? Então, parabéns. Da parte de moda também, vocês crescem muito de uma edição a outra. Há 3 edições atrás, acho que foi 15%, a última já estava mais de 30%, então eu acho fantástico, eu acho. É, Bate a alma. a gente tem buscado muito essa questão da confecção, né? Até para as pessoas Sim. entenderem, porque como o Inspira Mais, realmente no início, ele era muito ligado ao calçado, porque ele é do Rio Grande do Sul, feito por uma associação do Vale, quer dizer, tem esse peso, né? Mas a ideia é realmente essa possibilidade de ter todos os setores unidos. A gente fala sempre que o Inspira Mais é onde a moda começa, né? É lá que está o princípio de todas as coisas, né? Assim, a gente quer cada vez mais que seja um salão de designers para designers, né? Para facilitar a vida das pessoas, que eu acho que é esse outro ponto super importante do Inspira também, né? De traduzir isso, como você estava falando, das matérias que tem uma discussão. E alguém fez uma pergunta bem irônica para mim aqui agora, que como a gente pensa com 2 anos de antecedência, como é que a gente sai dessa pandemia, na realidade? A gente devia um pouco essa história, porque a gente vem discutindo a situação climática do mundo, a gente vem explorando, de certa forma, positivo o trabalho da Greta, mostrando para as pessoas a importância dos consumidores que seguem a Greta Thunberg e que eles daqui a pouco vão estar consumindo, que daqui a pouco eles vão ter uma opinião muito forte como produto. A gente já fala isso para vocês faz bastante tempo. E nessa última edição que a gente está trabalhando, o Free Spirit, a gente trabalhou muito a ideia de que, nesse momento, onde a gente teria a necessidade muito clara de estabelecer uma conexão muito forte com sustentabilidade, a gente ia precisar, a gente vai precisar, na realidade, na linha de frente das indústrias, de estilistas criativos.
Porque até então a gente tinha muito mais gerentes de produto. Porque imagina, eu vou comprar para uma determinada rede de lojas brasileiras, vou fazer 5, 6 mil vestidos pretos. Não me interessa muito o modelo. Ele tem que ser um tubo, ele tem que custar X, ele tem que ter um tecido atraente, mas o importante é a logística, quando ele sai da China, quando ele chega no Brasil, como é que eu distribuo eles nas lojas. Tá, a partir do momento que isso não existe mais, de certa forma, a gente já previa isso com a história do dólar, a crise que a gente estava vivendo no mundo, China com os Estados Unidos, o Trump brigando com o Irã, tudo aquilo, na realidade, criando esse volume de confusão. A gente imaginou muito claramente que a gente teria que usar tecidos reciclados, que a gente ia se reinventar na hora do reaproveitamento dos estoques, que era outro ponto importantíssimo, que os estilistas iam ter que conhecer mais de matéria-prima, porque até então fica meio um buraco nessa história, as pessoas vão ter que se envolver muito mais com a criação da matéria, e, consequentemente, eu até vou precisar de gerentes de produção para criar toda essa ideia de expansão. Mas eu preciso de estilistas criativos. Então a gente já estava falando que a criatividade era o ponto mais importante para se trabalhar a ideia dos valores seguros, onde consumidores vão se adaptar ao que é clássico, porque já é mais fácil, porque eu entendo e porque já vivenciei, então é minha zona de conforto. E ao mesmo tempo, esse criativo vai ter que entender o que vai sair dessa pandemia de pessoas querendo usar cor, de pessoas querendo usar planta, estampa de botânica, porque a gente está preso dentro de casa. Quer dizer, o momento mais valoroso que a gente vai ter é o contato com a natureza de novo, né? Assim, essa força da natureza. Então, os criativos vão ter que trabalhar essas duas correntes de uma forma muito clara. Eu não lembro quem me fez a pergunta, mas na realidade, a gente já pensava nessa história que o mundo, do jeito que estava indo, íamos ter que achar uma saída através da criatividade. E a pandemia só provou isso, né? A gente está fazendo mais pão, a gente está aprendendo a fazer feijão, a gente está aprendendo a costurar, a gente está aprendendo a cortar o cabelo, Plantando. É, cantando, a gente está sem aprendendo dúvida. tudo, né? É, eu acho que, por exemplo, agora a gente sabe até fazer live, Walter. Agora ninguém segura a gente mais. Bom, eu diria Não para é? você WRAL e WRPL, que vai ser antes da live, pós-live, porque depois dessa, É. eu sei que eu não vou ter impacto por um bom tempo, o que foi um pânico para a gente conseguir estar aqui juntos. E Não aí, é? muito te agradecer, Thaís. Eu queria saber se Nossa tem Senhora. uma coisa para falar para a gente para o final, para toda essa gente linda que está ouvindo a gente aqui, que está acompanhando com um monte de coração. Eu estou felicíssimo com todo Não é? Eu também. Adorei a nossa primeira live. É, mundo. Tá bom, eu bom. queria falar que tem um monte de criativo aqui, um monte de industrial de vários segmentos, estilistas. Gente, vamos se unir, focar e priorizar o que é feito no Brasil. Vamos ter que gerar muito emprego. É, teremos que nos superar como nunca antes. E eu acho que juntos, vai ser muito mais fácil. Eu estou completamente à disposição de vocês. É, Jerônimo tenho. Vintra, parabéns! Temos um aniversariante aqui. Ah, é? Parabéns, saúde, né? Que Muito, é o que muito. a gente mais pede agora, né? É verdade. E Bom. obrigada pela persistência de todo mundo aí de participar dessa conversa com a gente. Foi ótimo, adorei. Sim, Tanto é verdade. a Thaísa quanto a Inovative estão à total disposição de vocês para a gente conversar e ter novas ideias e, enfim, a gente vai descobrir como se recriar, né, Walter? E Com juntos. certeza. E por Feito no outro lado, Brasil. a gente do Inspira Mais, a gente só pensa na moda brasileira, né? Assim, a gente está lá para ajudar a construir essa moda brasileira. E a gente está muito feliz. O Instagram
do Inspira Mais. Tem uma série de assuntos interessantes acontecendo, entrevistas. A gente tem um conteúdo da pesquisa sendo explorado para ajudar as pessoas a já irem pensando no Free Spirit, já acostumando com tudo isso. E fora isso, esses movimentos dos podcasts e também da importância das lives. Foi um prazer estar com você, eu adorei. Não vou esquecer. Prazer, adorei. A primeira live a gente nunca esquece, tá? A gente não esquece, olha que ótimo. Compartilhar ela com você é maravilhoso, sem dúvida, Walter. Muito parabéns. Obrigada, um beijo viu? Todo mundo aí da fábrica, dá um beijo enorme para todo mundo. Docinho, um beijão a todos. Gente, obrigada. Pessoal, tchau, tchau. Muito obrigado. Eu queria agradecer o carinho e a presença de vocês. E, em nome do Inspira Mais, nos colocar também à disposição de todos vocês para a gente discutir e fazer a moda brasileira unidos e cada vez mais fortes. Obrigado. É isso aí. Beijos. Beijinho, gente. Tchau, tchau.